falar sobre alguns abrasivos, sobre as lixas que a gente usa aqui na empresa, que são as 320, a 80 e a 150. A 80, ela tem a superfície um pouco mais áspera, é para tirar, como se diz na gíria deles, tirar o grosso. Eles passam a massa poliéster e eles tiram a parte mais grossa. Aí depois eles passam para 150. 150, a superfície dela já é um pouco mais lisa, mas ainda tem uma parte áspera também. É para alisar um pouco mais a parte lá que ele passou a lixa 80. E para finalizar, eles vêm com a 320, superfície mais lisa, para deixar a parte do carro que está sendo lixada igual com a original, para depois vir a parte da pintura. Esses são os abrasivos que a gente usa aqui. Aí depois da pintura segue o verniz, é isso? Isso. Depois de fazer depois de lixar a parte danificada, eles aplicam o prime e depois aplicam a tinta e depois o verniz. Só tintas. A cor você escolhe, a qualidade, nós garantimos.